Querida mãezinha, meu querido pai, é tudo tão novo para mim em nosso reencontro que tenho dificuldade para registrar um assunto antigo, pedir a bênção de Deus para nós. Mas peço esse auxílio da Divina Providência e conto com esse amparo em nosso favor. Se pudesse, não escreveria. E sim, tomaria lápis e cores, tintas ou pincéis para transmitir os meus pensamentos de agora num quadro em que lhes pudesse dar a ideia de toda a beleza e de toda a luz que os rodeia. Entretanto, é preciso resignar-me às linhas cravadas no papel, tentando exprimir o que sinto. E tenho lágrimas dentro de minha alegria. E noto alegria dissipando-me o sofrimento em que se nos convertem as lembranças aqui nesta abertura entre duas vidas. Dona Yolanda, a senhora estava me contando que a senhora é de São Paulo. Eu sou de São Paulo. Capital, né? Capital. A família também? Vila Nova Conceição, quase que de nascença até agora. Com os meus filhos, os meus netos e os meus bisnetos. Já tem bisnetos, é? Tenho bisneto com 18 anos. Caramba, a senhora está com quantos anos? 87. Mas é uma família muito, muito feliz. Quantos bisnetos que a senhora tem? Tenho 6. A família é grande, nove, né? Nove netos. E filhos? Hã? E os filhos, quantos? Os filhos eram 4. O Augusto era o único homem. Tenho 3 filhas. Uhum. É. 3 filhas. A senhora me conta o que aconteceu com o Augusto? O Augusto aconteceu um acidente muito grande na minha vida. Que até hoje ainda esta saudade é muito grande. Porque o Augusto era o único filho homem e nós somos uma família de italiano. E você sabe o que italiano, quando tem um filho homem, a alegria que a gente tem e o futuro que a gente espera para aquele filho, né? A última frase que ele disse, abrindo aquela porta, ele disse assim, aquele beijo, mamãe. Aquele beijo lá de cima, ele, nessa porta, quando ele fechou a porta, deu aquele beijo e foi embora. Quando foi no dia seguinte, o meu genro, que tinha ido até, estava aqui com a minha filha e vieram ficar comigo almoçar. Tocou o telefone aqui na sala e eu estava na cozinha preparando o almoço. Ele me disse assim, eu vi que ele veio, telefonou e depois ele foi muito sem graça na cozinha e disse, Dona Yolanda, nós precisávamos ir até Santos porque o Augusto teve um acidente, mas ele está tudo bem. Eu fui, cheguei da secretaria e falei, escuta, eu sou mãe do Augusto César, ele deve estar internado aqui, o que, que aconteceu com ele? Logo duas senhoras me pegaram, disse, quem a senhora é, mãe dele? Não, senta aqui, o seu genro já foi lá. E a senhora senta aqui que daqui a pouquinho esses filhos é um negócio, dá muito trabalho pra gente, essa época de carnaval. Então eu disse, não tem. Olha, se os seus filhos lhe dão trabalho, os meus não dão. Desculpe, meus amores, ainda farei assim pra elas. Mas nisso eu olho e aquele caminho da... onde eu estava, tinha um corredor que dava para uma avenida lá. E eu vi um camburão entrar. Minha filha do céu. Eu senti que o meu Augusto vinha ali. Levantei. Aí ele veio, o médico veio, me segurou, me deu um remédio até mas eu arrastei, até tem a bolsa que ele arrastou. Eles me arrastaram a bolsa e eu levei. Corri, fui lá. Era meu filho que estava chegando morto.
Ai, mas foi muita gritaria, não consigo nem me lembrar. Sabe, ele chegou, ainda de olhos assim, meio abertos, eu gritando o nome dele, ele fechou os olhos. E ele, dali a gente foi, viemos embora. Depois, você sabe que passar aqueles santos era mais ou menos umas 6 horas da tarde, que aquela confusão de carnaval, aqueles blocos já passando, entende? O carro, e eu sentei assim, trouxeram um carro e um banquinho, e eu vim sentada perto. E vim, aí eu cheguei, vim com ele aqui em casa, que estava aquele muito cheio, porque a gente é muito conhecida aqui no bairro, porque uma, naquele tempo eu não tinha esse trabalho de Augusto César, né? É, aquele tempo, mas era muito conhecido, porque eram 4 moços e tinha muito amigo, e ele trabalhava na Scribe, porque ele... Aí eu fico emocionada quando eu falo na morte, desculpe, viu? Mas eu tive um mutismo, depois que meu filho partiu, eu não falava uma palavra com ninguém. Eu fiquei quieta. Quanto tempo que a senhora ficou assim? Aí eu fiquei assim mais ou menos quase 1 mês. Eu não falava. E qual era a sensação por dentro? Eu me livro. Não tem qualificação para essa dor. Não tem mesmo. Olha, eu posso dizer para você, a gente perde pai, a gente perde irmãos, a gente perde o que for. Mas perder um filho, perde marido, mas perder um filho é muito diferente mesmo. Não tem condição de qualificação. Eu não era espírita, vou dizer para você. Eu era católica. E meu, sabe, aí depois, então, você sabe, você vai pra igreja pedir aquele santo mundo, aqueles padres, aquelas conversas bobas dele, não é nada, é bom, né? É, sabe, então, aí eu vinha pra casa naquele desespero. Eu nem conhecia Chico Xavier. A senhora não tinha ouvido nem falar do Chico? Não via nem falar, porque eu tinha uma vida muito boa. Tinha uma vida boa, uma vida monetária boa, tudo muito bem na minha vida. Eu não tinha tempo de pensar em nada de coisa assim. Mas ele saindo com o pessoal, assim, de braço com a Nena, ele veio a mim e disse para mim, você, eu sei o que, que você está buscando, minha filha, é um pouco cedo, mas venha às 7h30 que nós conversamos. E foi isto que ele falou para mim, que eu estava ali e o meu marido esperando. Então nós saímos e você sabe que eu fiquei no carro, nem almocei, nem nada, fiquei esperando essas 7h30. Mas como não acreditava em doutrina, não acreditava para mim, eu peguei, entrei, fiquei sentado, o pessoal fazia fila para cumprimentar o Chico e eu. E ele olhava, ele cumprimentava um e olhava para mim. Meu marido dizia, vai lá, vai na fila. Eu falei, não vou. Eu falava, não vou. E fiquei esperando. Daqui a pouco eu peguei e mudei de lugar. Fui para outro ângulo, que ele, para me ver, ele tinha que fazer assim. E ele fazia. Então eu resolvi ir até ele. Fui lá. Então ele disse-me que eu sabia que eu estava muito triste, mas que o meu filho tinha sido amparado pelo avô e estava muito bem. Estava até ali, muito emocionado, sem condição de escrever. Não era para ele escrever. Mas ele pôs um papel e escreveu o nome do Augusto direitinho, como está na cardeneta. Assinatura. Ele sabe que você não crê, ele disse. Você não crê, então está aqui. O seu filho está aqui e está dizendo que está muito triste com as suas lágrimas. Não chorem tanto, que fiquem melhor. O Chico nos aconselhando. Tudo bem, aí vim embora. Eu levei 4 anos para receber a primeira mensagem.
4 anos. Você sabe que eu saía de lá, deitava a cabeça na coisa e jurava que não voltava mais. As minhas amigas recebiam o que eu levava e eu não recebia. E a senhora achava que isso era o quê? Eu pensei... não pensei nada. Eu falei para o Chico. Chico, eu gastei tanto dinheiro para estudar o meu filho, ele virou analfabeto. Só ele que não escreve. Eu perguntava para Chico. Eu tinha muita ligação com ele. E ele te respondia? Ele dizia assim, não se preocupe, Yolanda, ele está se preparando. Então tá, né, nesse livro aqui, a primeira mensagem dele. É de 73? É de 73. 73. Você já tem essa mensagem? Eu acho que eu cheguei a ver. É, 73. Dona Yolanda, e como é que foi? A senhora estava lá no dia? Não, foi numa das mensagens, foi numa dessas reuniãozinhas que eu encontrei aquele dia, Niana, aquela reunião que ele fazia no sábado com os amigos mais íntimos, entende? Eu estava numa dessas reuniões e levei comigo uma moça que tinha perdido um noivo na Dutra. E o irmão dela. E quando o Chico me deu o lugarzinho dele, eu estando lá, eu ficava do lado dele, sempre pertinho dele, ele me dava e deixava ficar. Ele tinha uma coisa comigo, Chico, e eu com ele. O Chico escrevia, ele escrevia, parava, olhava, escrevia. Aí a menina disse, ai, que mensagem grande. Não, eu disse, acho que é um escritor e está escrevendo logo, é um livro, viu? Pois aí, nossa mãe, escrevia, parava. Ele parava e olhava e depois continuava escrevendo. Quando ele pegou uma saroca de coisa e bateu na mesa e disse, Yolanda, é tua? Menina, eu fiquei... Eu chorei 3 dias. Sabe que há 3 dias? E, nossa, quando ele disse, é sua. Nossa, mãe, eu não podia acreditar. Nem ouvia direito o que ele dizia, de tanto que eu chorava. Minha mãe, minha querida mamãe, aqui não é muito diferente daí, embora seja diferente daqui. Explicar como é isso, não sei ainda. Parece, mamãe, que a vida é como um rio. As águas do tempo nos levam para adiante e a gente vai seguindo, fazendo o que pode para não submergir e trabalhar de algum modo na viagem. Será que esta imagem me ocorreu por lembrar aquele dia? Aquele dia que nós não queremos lembrar. Graças a Deus, vejo-a firme e valorosa, vivendo e servindo. Não avalia o que foram para mim os primeiros tempos, as suas aflições e as suas angústias, suas palavras de pergunta e de dor, buscando saber a razão do que acontecera, me feriam profundamente, porque eu desejava explicar sem conseguir expressar. Se o seu coração querido se colocar em lugar do meu, saberá como doíam aquele pranto e aquelas orações sentidas que recebia de seu carinho, ante o meu retrato e à frente do lugar onde as últimas lembranças ficaram entre nós. Não julgue que eu não ouvia. Chorei com as suas lágrimas por muito tempo, e quando as suas primeiras esperanças vieram surgindo na alma, aceitando realmente a vida além da morte, a luz nascente em seu amor foi também minha luz. Agradeço hoje por tudo. A vida, mãezinha, é também uma espécie de livro em que lemos, a pouco e pouco, as circunstâncias em que nos encontramos enlaçados. Somos hoje uma família maior. A princípio, quase 4 fevereiros de retaguarda, supunhamos ser um grupo único em nosso bairro feliz de São Paulo. Depois, semana a semana, fomos descobrindo que somos muitos. Hoje costumo rir de mim mesmo. Fantasiava escrever uma carta revelando detalhes de casa e família, mas antes que eu pudesse grafar o que pensava, eis que o Chico veio a nós. Temos tudo em comum: os conhecimentos do lar e os entes amados.
não consegui transitar nos fenômenos para reconhecer que o maior fenômeno é esse profundo amor que nos reúne uns aos outros. Hoje, como antigamente, sinta-me chegando devagarinho para um abraço do coração e ouça-me de novo dizer: mamãe, eu estou com muita saudade de você, mas com muita saudade de você. Seu sorriso me iluminará, como acreditando e não acreditando no que eu dizia, para acentuar ainda mais o meu desejo de abraçá-la. Mas abraçando a meu pai e a todos os nossos, no carinho que trago ao seu carinho, posso repetir: mamãe, é mesmo, eu estou com muitas saudades de você. Mas o meu coração está com o seu coração para sempre. Sempre seu, Augusto César.